Gabriel, que esperei, hein? Gabriel, que é isso daí? Isso daqui que é mais ou menos que outra experiência maluca. Pera, é outra invenção, outra experiência maluca, é? É isso mesmo, outra experiência maluca. Caraca, e o que é? Só vou te falar, se todo mundo que estiver assistindo o vídeo deixar o like e se inscrever no canal. Aí galerinha, vocês escutaram o Gabriel, né? Deixe seu like aí no vídeo e se inscreve no canal. E deixe seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para vocês saberem todas as novas aventuras. E Gabriel, o que pode fazer aqui, hein? Não sei, aperte o botão. Tá, já que a galera já fez o que você pediu, pode. Para que senão a máquina não vai funcionar. Ah, tá bom. Bom, acho que eu vou voltar pra casa. Tu é doido. Ah, peraí. Que negócio é esse? Não sei. Peraí, eu tô vendo um negócio. Que é isso? É um tornado. Que tornado é esse? Ah, o tornado é esse. Chloe, vamos voltar pra casa, vamos. Vamos voltar pra casa, vem, Chloe. Chloe! Ai, tô com um tornado. Chloe? Ai, Chloe tá toda molhada. Chloe, o que isso pode fazer? Ah, tudo culpa do Gabriel. Ai, maluco. Caraca, estamos presos aqui no tornado. No gigante. O que isso pode fazer agora? Ah, já sei. O que eu tenho aqui? O Gabriel me deu uma coisa aqui. Eu acho que eu posso explodir o tornado. Mas Chloe, é melhor você descer, Chloe. Chloe, vem. Fica aqui, Chloe. Vem. Pronto, consegui sair. Ai, não, tô sendo puxado. Vem, Chloe. Vem, Chloe. Vou esperar a Chloe. Peraí. Chloe? Ah, tô sendo puxado. Aí, Chloe, vem logo. Chloe, vem. Pera, vou voltar pra casa, vem. Vem, Chloe. Vem logo. Isso, vem. Isso, fica aqui dentro. Ai, não, quebrei o chão. Não, Chloe. O que tá acontecendo? É que tá um tornado gigante. É melhor fechar a porta. Ai, tô sendo puxado. Kevin! Ai, só de que tá de dia, vai ficar de dia. Esse é o mundo do Craftsman, né? Ai, a gente vai ter que explodir nossa ilha mágica. Quer saber? Acho que eu não vou explodir só uma só. Eu não vou explodir todas só. Vou explodir só uma. Adeus, tornado! Caraca! Explodiu tudo. Agora o outro. Ah, não, vai explodir aí. Nossa! Explodiu o tornado. Aê! O tornado foi destruído. Aê, conseguimos. Ai, esse negócio chato que não sai da minha tela. Gabriel, sabe o que eu vou fazer com essa sua máquina? O quê? Você quebrou ela, por quê? Porque você tinha um tornado gigante. Agora você vai ver. Gabriel, por ter me deixado lá no tornado, você vai levar uma espadada. Não, Kevin.